FIEXPRINCE tem como objetivo principal conectar investidores e gestores com a própria Suno, com o mercado em geral. Então isso é a premissa básica, conexão. Muitas opções com gestores, muitos investidores estão aqui tendo essa experiência, respirando desse ambiente, podendo interagir diretamente com os gestores. Eu acho que esse evento foi idealizado com um objetivo muito claro de entender realmente o perfil dos investidores, a necessidade deles, poder também trazer os gestores para expressarem melhor as suas teses de investimento, as suas escolhas, as suas premissas, os seus portfólios, falar um pouco mais sobre os pilares dos investimentos em fundos imobiliários, a transparência, as informações, a gestão ativa, temas como alavancagem, novas emissões, crescimento da indústria. Então, muita coisa se aprende num evento como esse. Para quem está aqui, eu espero que vocês gostem muito aqui desse evento, que foi feito com bastante carinho, com bastante zelo, né, para que a gente pudesse atingir os nossos objetivos. Até o ano que vem, pessoal. Valeu!